minha gente, que olha, olha, eu vou falar pra vocês, que me dá um nervoso. Esses peixes chegam aqui, acham os bochos, corneto, vai embora, não lava um prato pra gente. Eu fiz o almoço, comeram o almoço tudo, parecendo que tava tudo passando fome. Agora eu tenho que estar aqui catando arroz pra botar no fogo pra comer de noite. Foram todos embora, me deixou sozinha. Aí não tá sobrando dinheiro, eu tô aqui, ó, toda despencada, tá toda cheia de pelanca, não tô tendo tempo nem pra fazer o exercício. Eita que eu tô nervosa hoje, eita que eu tô nervosa, e eu tô nervosa hoje. Hoje eu não tô boa hoje. Olha você, meu amor. Eu tô nervosa hoje, eu tô nervosa. Hoje, olha, moça, olha. É uma revolta. Ele vai lá, eu digo. Ué, compadre, o que é que eu tô aqui nervosa, revoltada, e o senhor tá aí? Ô, compadre. Ô, meu compadre, me dá essa animação, meu irmão. Eu tô aqui tão nervosa hoje. Ué, o que foi, compadre? Os filhos chegou, encheu o bocho. Comeram a comida toda que era para o almoço e para janta, foram embora, não lavaram nem os pratos. Agora eu estou aqui catando arroz para botar no fogo para jantar. Ô, compadre, eu agora estou sossegado. Tá chegando São João. É mesmo, meu compadre, o São João. É só alegria, compadre. É mesmo, meu compadre. Pode deixar a lamúria para lá, né, meu compadre? Agora é só alegria. Tem que animar que é o São João. O São João, compadre. O São João, a sanfonona bonita. Eita, meu compadre. Sanfonona bonita. Esse tocador do senhor é muito bonito, meu compadre. Olha. Bichona bonita, menina. E tá brilhando? Tá brilhando. Ei, comprei ela agora, compadre. Tô tomando aula com o Gabriel. Certo? Ixi, meu Deus do céu, tá bonita demais. Será que eu aprendo, compadre, tocar esse bicho aí, compadre? Aprende, bicho. Ó. Oh. Vixe, meu compadre, cheguei a rupiar. Meu Deus, que trem bonito. Já vou correr água nos olhos. Cheguei a rupiar, que é bonito demais, meu compadre. O trem é bonito, compadre. Ei. Vixe, meu compadre. Eu tô aprendendo com o Gabriel do Forró do Arrumadinho. Vixe, Gabriel, lá que tá ensinando o senhor. Deixa eu botar meu arroz aqui, depois eu cato. Bora prosar um cadinho. Bora. Será que o Gabriel ensinava eu tocar esse bicho bonito, meu compadre? Ensina, Gabriel. Gabriel é profissional, compadre. Eita, meu compadre, é tão lindo, meu compadre. É bonita, né, compadre? É lindo, meu compadre. Pois é, eu dei 5 hectares de terra nessa sanfona. Ué, compadre, é cara assim, meu compadre? É, sim, eu dei 5 hectares de terra. Moça, mas é linda demais. Deixa eu lisar um pouquinho, pode vixe, lisar, gente. Cheguei a rupiar. Chegou a subir o arrupio. É bonita demais, compadre. É linda, compadre. Tô toda emocionada. Compadre, eu já tô com um bocado de show aí na agenda. Vixe, compadre, então o senhor tá tocando demais da conta? Oxe, se deixar, compadre, eu toco a noite toda. Oh, que tremendo. Pensa aí, meu compadinho. Acenda a fogueira. Oh, não tem coisa melhor. O quentão no meio dos peitos pra bater pro dentro, assim, nos peitos e pro bucho. Aí é bom demais. E aí o senhor puxa o frolo. Ixi. E a poeira, meu compadinho, se eu já tiver arrumado o namorado lá na raida. Ih, ô, pra colar assim, meu compadre, e dançar assim, meu compadre, deixa... ó. Ei, compadre, deixa eu falar pra você, compadre. O forró, meu compadre. Você falou em raida, deixa eu... Ei, o senhor que acha? Deixa eu tirar aqui, compadre, que essa bicha, ela pesa 200 quilos, compadre. Bota aqui, meu compadre, dá pra nós prosar um pouquinho. Ei, compadre, você falou em rádio, compadre. Você não sabe a bramura que aconteceu, compadre. Pra ajudar o senhor. Deixa eu travar a bicha aqui, compadre, que essa bicha é isso. Pronto, meu compadre, bota aí, meu compadre. Bota ela. Cuidado, meu compadre, cuidado. Vamos pro povo de casa lá ver ela, né? É, que o pessoal tá vendo, que é bonito aí. Demais. Eita, que ela, então emocionado, um trem desse bonito na minha casa. Ei, compadre, você não sabe o que eu tô falando. É, meu compadre, só podia deixar pra eu botar um pouquinho na estante lá dentro de casa pra me tirar uma foto, é tão linda. Ó, depois que passar o da rádio, só deixa eu tirar a foto, viu? Deixa. Ei, compadre, eu tava falando pra você, compadre. Daqui a pouco nós vamos fazer um ué, meu compadre, eu não tenho um trem bonito desse, não. Eu tenho esse bichado aqui, ó, que eu ganhei de presente. Olha, ixi, o forró. Como é que é o nome desse bicho? Eu ganhei, mas não sei o nome dele. É Triângulo. Triângulo? É Triângulo. Ah, eu pensei que era uma argola de botar na cabeça, na pescoço da cabra. É Triângulo, compadre. Deu falando, compadre, eu tava falando assim. Deixa ela aqui que nós vamos tocar um forró daqui a pouco. Nós falando de fogueira, compadre, você não sabe o que aconteceu. Culpa de Juvenal. Ô, dó, o que teve, compadre? Ô, compadre, nós foi tirar umas fogueiras aí, sabe? Que pra nós acender essas fogueiras, pra preparar, né, pro São João, compadre. E aí, compadre Juvenal, tava lá no... Tirando a fogueira lá, tava nós dois, né, nós tirando a fogueira lá. E aí, o que aconteceu, moço?
Tinha um toco lá, comadre. Você sabe que a abeia, as Europa fica no, nesses tocos. E eu falei com o padre Juvenal, com cuidado, compadre. Ele, que nada, que eu sei, compadre. Aqui pode deixar, não preocupa não, que eu sei. Eu tiro fogueira desde menininho, pequenininho. Moço, compadre. Hora que, compadre, desceu o machado nesse toco, compadre. Ô, compadre, mas eu vi trem. Meu Deus do céu, eu vi trem demais, compadre. Zoropa, compadre. Ó, ó, gente, ó, gente, tadinho, ó, gente. Mas pegou com o pai, as Europa pegou com o pai. Mas pica com o pai, ai, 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 ai. E me acorde. E me acorde com o pai de fudência. Eu falei, agora eu vou fazer o quê? Se eu entrar no meio, eu vou levar. O senhor era, ia ser ofendido. Então, e aí agora os compadres saiu. E essas Europa atrás de compadre, de perna de pacaí. Eu adoro, e tibuf, e tibuf. E com mais. Ô, comadre. Com o pai levou tanta ferroada, comadre. Ó, gente. Ele, você sabe que ele é gordinho. Mô, é. Ele inchou todinho, comadre. Ó, eita. Dó. O coitado tá todo inchado. Ó, compadre, disse que a gente fica tão magoado com o veneno da bicha, que a gente dá até febre. Dá. Diz que dá febre. Você quer ver? Ah, sorte de compadre, sabe? Ó, ó, comadre. Eu acho, eu acho, comadre, que pegou pra mais de 100. Ô, compadre, diz que é bom, sabe o que, meu compadre? Dá um banhozinho gelado, diz que é bom assim pra poder desinchar a pele, que fica todo inchado, né? É. Aliviar, dói. Diz eu que não, dói, né, meu eu compadre? Eu não sabia, compadre. Aí eu falei, ô, compadre, eu ouvi falar que urina é bom. Se urinar no negócio é bom. Só que tava todo ferroado, compadre. Ó, dói. A urina é sargada, vai então doer, moço. Tem que ser um banhozinho frio. Mas eu falei, eu sei que com marimbondo a urina é bom, né, compadre? Que o povo mais velho conta. E eu falei, ô, compadre, já que você levou tanta ferroada, deita aí. Aí deitou, compadre. Eu mijei com a maneira assim. Mas também a senhora que bota, compadre, dá uma passadinha. Né? Para não estar inchando tanto. Ô, compadre, eu tinha que aí para tinha que matar, desmatar uma mata para passar no compadre. Ó, meu compadre, mas no desespero, quem é que vai lembrar de remédio? Pois é, compadre. A gente só lembra de tirar aquelas bichas de reba da gente. Pois é, compadre. Eu falava para você, quase que as abelhas, as Europa matam, compadre, viu, compadre? Ó, meu compadre, eu tô preocupada com uma coisa, meu compadre. O que foi, compadre? Eu tô aqui assim, assontando. O senhor falou de São João que tá chegando, né, meu compadre? É, São João tá chegando. Aí eu tô aqui pensando assim, meu compadre. Será que daqui até lá eu já arrumei, meu compadre, um companheiro pra mim passar o frelo do São João assim, engasalhada na quentura, compadre? Olha, ô, compadre, assim, agora eu não sei se já leu sua carta lá, né? Porque com o padre Juvenal... Tá, né? Doente. Com o padre Juvenal tá aborrecido. E aí, mas é o seguinte. Eu, ó. Eu, tipo assim, um povo já me mandou mensagem. Certo? Tem uns colegas meus. Que ficou interessado na veia. Vixe, com o padre. Você entendeu? Tem um colega meu lá do Murrinho, Dimas. É, mora aqui pertinho da gente. Aí, compadre, talvez dava certo. Pelo menos tá mais perto, né, da véia? Eu vou chamar, eu vou falar com ele. Ele me interessou na véia e meu compadre Jardel também interessou. Ô, compadre, os nomes é tudo bonito. Vixe, compadre. Será que é bonito igual os homens formosão, os homens é aqueles homens. É grande, vixe, compadre. Não fala não que eu tô rupiando. É, meu vixe, compadre. Meu compadre Jardel, compadre Jardel. Vixe, Jardel. Deixa eu falar pro senhor, compadre. Dimas, os dois é pra atender pão. Né, as filhas da São João, compadre. A gente passar assim sozinho é ruim demais, compadre. É ruim, compadre. Porque na hora que a fogueira apaga, compadre, é uma solidão. E tá o frio, né, compadre? E pensa aí, compadre, o forrozão comendo no centro. O forrozão é a gente sem ter mais quem dança, compadre. E a poeira cobrindo pra cima, e é bom demais. É bom a cumilança, né, compadre? É. A cumilança é bom demais. A cumilança, moça, e é tanto assado. É canjica, né, meu compadre? Oxi, tem tudo, é canjica. Nossa, é arroz doce. Eita. É bolo de mia. Ei, compadre, que a bola chegou enxergada. E, compadre, é aquela que eu gosto muito. Sabe, compadre, é cocada. Eita, que eu gosto da cocada. O amendoim, então, nem se fala. Ô, compadre. É o pé de moleque, é amendoim cozido, é amendoim... É assim, sapecado no burraio, que é gostoso demais, também, com sal. Pensei não. É bom demais. A leitoinha assada. A leitoinha, eita, costelinha, ó, compadre. Ah, é bom demais, compadre. É bom demais. Compadre, agora a costelinha, essa leitoinha, compadre, esse ano eu vou ter que dispensar, sabe por quê? Que eu fiz uma consulta lá, passei esses dias lá, minha doutora Naisla.
E ela falou que meu colesterol tá um pouco alto. Vixe, meu compadre. E aí ela falou, ó, seu Fudense, o senhor evita, né, que o São João tá aí, né, vai ter um negocinho, o senhor evita um pouco de comer essas gorduranças todas. É. Né, pra não, pro senhor não trancar. Né, então, comadre, eu prefiro curtir meu São João. Sossegadinho. Né, comadre, então. Aí eu vou comer de boa, vou comer só comida de menino. Canjica, arroz doce, amendoim, vou comer essas comidinhas mais suaves. O importante é ter a saúde da gente. E agora, ela falou, eu perguntei ela, e meu forró, comadre? Comadre Nádia. O forró? Ela falou, meu compadre, você, ô seu Fudense, só pode entrar e sair à noite adentro dançando forró, que é bom pro senhor. Eu falei, eita, aí agora eu gostei demais, comadre. Eu gostei. Ô, compadre, eu tava até treinando um passinho de forró. Foi, o senhor compadre? Quer que eu mostre pro senhor? Ué, mostra. Você quer que eu toque? Ó, compadre, era bom, né? Mas era bom, é bom. Pera aí que eu vou pegar o meia pra nós duas. Então, vou pegar aqui pra nós tocar uma moda. É. Eu tô aprendendo. Eu vou ficar de pé, que é pra me ensinar o senhor. Pronto, pera aí. O passo do forró. Deixa eu botar aqui, comadre. Deixa eu botar aqui. Que tem aqui tem um negocinho que você tem que vestir. Eu também aprendi um passinho, Gabriel me assinou um passinho também, comadre. Esse é o passinho? Ó, não, tá, o passinho é assim, ó. Tá aquecendo, tá aquecendo. É o passinho da galinha ciscando. É? O senhor já viu o passinho da galinha ciscando? Nunca vi não, comadre. Aí o senhor vai assim, eu vou fazer devagar, o senhor presta assunto. Quem querer aprender também, presta assunto. Vai aqui, ó. O pé tá aqui, né? Aí o senhor tira pra lá. Aí pega o outro pé, ajeita e tira pra lá. Pronto. Aí vai, né? Aí nós vai. Vou tentar tocar e tiçar. É tiçular, tiçucar. É. Tiça pra lá, tiça pra cá. Tiça pra lá, tiça pra cá. Tiça pra lá, tiça pra cá. Comadre, deixa eu passar a senhorita. Peraí que eu vou ver. Eu vou levantar aqui, comadre. Eita. Ei, eu também. Bora, compadre, é pra tiçar. Eu também sei um passinho aqui, comadre, que foi meu compadre Gabriel. Tiça pra lá, tiça pra cá. Tiça pra lá, tiça pra cá. E vai tiçando, compadre. Entra furando, compadre. Foi o compadre Giovanni que me acenou. Eita, menina. Foi o compadre Giovanni que me acenou assim, ó. Ô, ele falou, comadre, vai assim, tiça pra cá, comadre. Tiça pra lá, tiça pra cá e tiça pra lá. Foi o compadre Giovanni. Ô, comadre. Gabriel me ensinou a oracinha também. Mostrei pra mim, compadre, pra ver se eu aprendo. Agora, a de Gabriel é a dancinha da fralda cheia. É da fralda cheia? Como é que é a dancinha da fralda cheia? É assim, mãe. Porque essa da ciscada foi com o pai de Giovanni que me ensinou. Ele fica de costas, assim fica. Vixe, meu compadre! É, de jeito, ele me ensinou. Vixe, faz de novo, meu compadre. Será que eu acerto? Vixe, meu compadre, pera aí, é da cena da fralda cheia, comadre. Vê aí se eu tô acertando. Deixa eu ver, comadre. É daí, comadre. Ele ensinou. Vixe! Eita! A da fiscada foi com o padre Giovanni Marco Malusa que fez pra mim. Aí, ó. Pra mim poder dançar. É lá da como é que é o nome da fazenda? Dê, gente, é... Como é que é, moça? Acho que é a fazenda da Lagoa Rasa. Da Lagoa Rasa ou da Lagoa Funda, comadre? Lagoa, sei lá. Eita, você viu o passinho? Eu só sei que é com o Mato Lúcio, com o padre Giovanni, que ensinou pra ele. Foi? É. Então tá. Que eles dois botam torando, moço. Yeah. Que bota torando, que o padre Giovanni gosta assim de botar e torando. Ah, pois é, essa bicha cansa, viu, comadre? Ah? Essa bicha é pesada demais. É pesada, eu mesmo não tô assustada, padre. Agora é bonita, né, comadre? Olha. Tem tanto botão aqui, comadre, eu não sei nem pra que é esse tanto botão. Eita! Ei, comadre, falando de negócio, comadre. Ei, comadre, você tá sabendo, comadre, do... Eu não tô sabendo, não. Fala aí pra falando mim, aqui, moço, tá novidade? O arraiá, comadre, vai ter arraiá. É o primeiro arraiá, viu, comadre? Da droga? Ei, comadre, capa nós. Como é que é o nome do arraiá? É a primeira arraiá da TV Serra dos Brinhos. Meu Deus do céu, compadre! Vai ser estudo demais. Chega a arrupiar de emoção. Vai ser estudo, viu, comadre? Nossa, vai botar
torando. Quer tudo que a TV bota, bota torando. A TV Serra dos Pinos, bota pocando. É boa demais a TV Serra dos Pinos. Eita, que eu tô feliz. Misericórdia. Agora sim, comadre. Nós não podemos ir pra lá, não. Você sabe, né? E é o certo, compadre. Nós temos que ficar em casa. Ficar em casa, compadre. Nós vamos assistir, sabe? Ó, compadre. Eu tenho que até falar, sabe, pra quem suntar, o dia que for ter, pra suntar, pra que nós vai suntar cada um de suas casas, né? Por causa do coronavírus. Aí eu quero falar pra suntar, sabe quem? Quem, como é? É Bárbara, Aguinaldo, seu Ismaelo. E Dona Conceição, que gosta de um forró arrumado. Aí sim, comadre. Aí tem Vitória também e tem Arthur, que gosta do forró. É. Compadre, eles dançam mais do que eu, compadre. Oh, que a roupa cola no corpo. Oh, aí, comadre. Cê... Aí eu vou falar pra ele suntar na televisão, né, compadre? É, você vê lá, vai porque ser... não pode vir, não, por causa do coronavírus. Aí cada um vai suntar em suas casas. É, comadre. Vai ser, ó. Compadre, vai ser um detalhe bom demais, vai ser pelo site, pelo YouTube... Vixe! E pelo aplicativo da TV Serra dos Pinos. Olha aqui, meu Deus, que trem bom, compadre! Viu? Só não vai assistir quem não quer, porque o trem vai ser fácil pra todo mundo entrar lá e acessar. Lá em casa, comadre, ó. Tu sunta? Sabe o que eu vou fazer lá em casa? Vou pegar a televisão e botar lá no quintal. No terreiro? No terreiro. E agora o papai quer. Aqui também, eu vou botar aqui no terreiro pra mim, ó. Então, eu lá em casa, não é casa. Aí eu vou aproveitar com o passo que com o pai Giovanni, com a Madúcia me ensinou, que é o passinho da galinha ciscando, que eu vou botar pocando. Eita, bota também o lá que Gabriel. Vou botar pocando. O de Gabriel da fraldinha cheia. É, e o de Gabriel da fraldinha cheia. Eu vou botar torando, viu, compadre? Meu Deus, não, vou botar torando, compadre. Bota torando lá, compadre. Vixe, compadre. São João é bom demais. São João é bom demais, compadre. O São João, até cada um de suas casas, é bom. É bom, compadre. É bom. É bom demais. O São João é uma tradição nossa, né? A alegria tá no coração, compadre. A tradição. A gente tem que curtir cada um na sua casa pra não ficar doente. Porque a gente não quer perder quem a gente ama, não quer perder os amigos. Então é melhor pra gente não perder... Quem a gente ama é melhor cada um se cuidar em suas casas, em seus terreiros. Pois é, comadre. Só o pessoal de dentro de casa. Só nós lá mesmo, né, comadre? Quando Deus abençoar, já tá vacinando o pessoal, logo, logo isso aí passa. Pois é. Aí comadre. Nós vamos poder fazer um arraiá com todo mundo junto e pra aí abraçar. Vai ser bom, viu, comadre? Mas é só depois que tudo comadre. Isso aí se aquietar. Ô, comadre, você falando em arraiá, comadre. Ô, comadre, você lembra das épocas das quadrilhas, comadre? Meu Deus, era bom demais, compadre. Você dançou o quadril, comadre? Dançava muito, compadre. E eu não sei se o senhor fazia isso. Na hora que a gente estava interessado em alguém, a gente só queria ir na quadrilha se fosse com aquele parceiro. É o parceiro, né, comadre? Para, aí na hora que falava o namoro moderno, a gente fazia assim, ó. Eita. Chamava assim. E chamava como, comadre? Assim, ó. E catracava. Eita, compadre. Abraçava assim. Foi lá que só conheceu o compadre, foi? Viu? Dancei mais manela. Foi? Porque no início nosso namoro, ele não queria o namoro nosso, né? Aí nós aproveitava na época de São João para nós dançar o forró. E na hora que falava na quadrilha assim, namoro antigo, aí nós partava. Na hora que falava assim, namoro moderno, nós gazaiava. Na hora que nós gazaiava, eita, compadre, era assim bom demais, viu, compadre? Ô, comadre, sabe o que eu gostava, comadre, também na quadrilha? Tomar caninha, compadre, antes de começar a quadrilha. Eita, que era gostoso demais. Menino. E os licor, compadre. Hã? Licor de piqui, compadre, de ginipapo. Ei, tinha um compadre meu, compadre Chu. Compadre Chu, compadre. Antes de começar a quadrilha, compadre Chu torava um litro de cana. Misericórdia, compadre. Na hora que começava a quadrilha, o bicho já tava no fogo. E o bicho, olha... Sapecava mesmo, compadre. Ali era bonito. E nós, com aquele saiotão, saculejaneta, compadre. Era bom demais. A juventude dói, não sabe o que é isso, não, mas sabe, não, meu compadre. Não, ô, comadre, eu vou falar pra você. Essa juventude de hoje, compadre, ela não é as bem vivida. A roupa é diferente, a roupa deles, das quadrilhas é diferente, compadre. Não é bem vivido, não é bem vivido, não, viu, comadre? Não. Eu acho que esse povo assim de hoje em dia, né, não é desmerecendo, não, mas esse povo de hoje em dia. Não faz nem 50% das presepadas que nós fazíamos antigamente. Era bom demais. Das presepadas saudáveis, né, comadre? Era. Aí nós, aí moiava assim, varria o terreiro e aguava. Era, jogava. Pra baixar o pó. Pra baixar o pó. Na hora que a sanfona chamava. Eita, que o fole puxava. Eita. Compadre, a poeira subia, aí nós ficava parecendo que nós tava tudo caçado mesmo. A poeira assentava e nós passava o óleo nas pernas para baixar o pó.
Você lembra das músicas da época? E aí grudava, compadre, ficava todo mundo com as pernas cheias de poeira, parecendo uma meia. Então, e as músicas da época, compadre? As músicas eram diferenciadas. Era assim, olha pro céu, meu amor. Era letra, não era? Veja como ela tá lindo. Olha pra aquele balão, mote a cor. Que lá no céu vai sumindo. Foi uma noite igual a ela. O passinho, Compadre. Já vamos aí, mas era se Deus quiser, Deus nos permitir, nós vamos ter São João novamente. Aquele São Joãozão bom, com fartura. Vai toda a casa bom, que a gente passar de frente, uma fogueira acesa. E a gente pulando fogueira. Era e os foguetes, compadre, os traques que nós botávamos, rapaz, dentro das latas para espantar o tá povo. Era bom demais. Só que hoje o povo joga no pé de gente. Nós não jogávamos no pé de gente. Nós jogávamos lá no meio do mato. Aí só via gente pular. Aquilo ali nós era menino, nós achávamos aquilo engraçado. Era bom demais. O povo de hoje bota no pé de gente pra queimar gente. Não sabe brincar, não. Nós botava lá no meio do mato. É bom demais. Onde nós tinha, assim, no meio do mato, que eu falo assim. Onde não tinha mato para pegar fogo, né, assim, lá apartado do povo. Hoje a gente tá prosando na beira da fogueira, tá menino jogando bomba em baixo. É desse jeito, comadre, eu falo. É tanto acidente que hoje tem com foguete, né, compadre? É, muito acidente. É, o povo tem que ter cuidado também, porque antigamente nós tínhamos muito cuidado. O povo não tá sabendo usar direito os trem. Não tá sabendo manusear os trem, não, compadre. Aquela época era fartura demais. Era fartura. Eu lembro que era ter desfeita se você chegasse no... na casa de alguém, você não parasse pra tomar um quentãozinho. Era. Pra comer uma canjiquinha. Era. Não era, comadre? Era desfeito. E assim, comadre, nós, quando moleque, não sei eu, comadre, mas eu era desse jeito. Eu saía de casa e falava com a mãe, que lá em casa também nós fazia a fogueira, sabe, comadre? E aí nós botava a fogueira lá, e aí era aquela fartura. Era. Mas parece que o trem na casa dos outros era melhor, não era, comadre? Era melhor. O senhor nota que antigamente, o senhor chegava na minha casa, era um frango assado, eu já botava na mão do senhor, para o senhor comer. Hoje o povo, compadre, não está tendo nem retorno para dar para a gente. É, compadre, as coisas tá mudada. A dificuldade, compadre, hoje a gente tem vontade de fazer os assados, as comelanças do São João, mas a gente não tem condição. Ô, compadre. O muito que a gente faz hoje é um quilinho de carne ali, cada um bota um pedacinho na boca. Só para faz pra um quentãozinho, a canjiquinha, que a canjica ainda é barata, dá para todo mundo pra todo fazer, mundo. Né? E o leite tem na roça. É, o leite vontade, tem na roça. Pouco tem à vontade. Mas assim, compadre, mesmo assim eu falo com o pessoal, valoriza os momentos, porque os momentos é único, né, meu compadre? Depois momentos, que passa, os só é fica assordado, igual a gente tá aqui agora recordando e sentindo saudade. É, compadre, aquele tempo era bom demais. Saudade de quem foi embora. Que não tá mais com nós, né, compadre? Que passou São João mais nós. Então, assim, o pessoal hoje tá muito na vaidade. Deixa o dinheiro, a vaidade apartada das pessoas, família, dos amigos. Tem que valorizar, né, meu compadre? Valorizar. Eu lembro, comadre, ó, naquela época, comadre, nós fazíamos o seguinte, nós pegava, tomava o banho, 6 horas da tarde. Ajeitava ali, ajudava o pai a ajeitar ali a fogueira. Ajeitava a fogueira, quando era de 7 horas para 7:30, comadre, o pai já riscava o fogo na fogueira. Botava a bicha para subir a lavareda de fogo, né? E aí agora nós saía de casa em casa, compadre. Era igual cantar reis, nós saía de casa em casa. Era, compadre. E saía nessa comilança. E comia uma canjica na casa de um, arroz doce na casa do outro, um amendoim na casa do outro, né? E uma coisa que nós tomávamos tudo quanto é casa era a cana. A cana, sei todo, era fartura demais. Era fartura. Tinha um barrilzão lá, você chegava e derramava na terra. Já botava vazia de barro. Era, já botava. Era coisa boa demais, comadre. E um tempo que não volta mais, né, comadre? Na volta nunca mais. Só, igual a senhora falou, só fica a lembrança. Só fica a lembrança. Agora esse ano, assim, né, eu não sei. Que eu tenho umas comadres,
Elas moram perto, minha comadre. É a comadre Marina, a comadre Dinda e a comadre Camila. Certo? Ela sempre faz, comadre, uma raiazão pesada, bom. Ela sempre faz, né? Mas agora, né, com essa pandemia, não vai estar indo lá assuntar mais elas. Não vai ter. Comadinda fazia um caldo bom demais. Olha, que o caldo de comadinda era bom, menino. Um arroz tropeiro. Olha aí que delícia. Era coisa boa demais. É só a saudade que fica, é igual a senhora falou. A saudade que fica. É, meu compadre. Aquela época é boa demais, comadre. Né, compadre? Ó, meu compadre. Nós podíamos fazer um chorozinho. O que que o senhor acha? Nós faz, ué. Nós podíamos cantar o Folo Furado, compadre. Sanfona, como é que é a do Folo Furado? Eita, eu lembro da música. Bora cantar do Folo Furado. Quer fazer uma, compadre? Quer fazer uma? Vamos fazer uma. Essa bicha bonita aqui não pode ficar parada, não. Bicha aqui. Ajeita aí o trem, destrava o trem para nós cantar o Folo Furado. Sanfona, velho. Ajeita ela aqui. A bicha aqui tem que. A bicha aqui tem que ter jeito. Você tem que ter jeito na boca. O compadre Gabriel me ensinou tudo. Você sabe. Aí, ó. O pai Gabriel não entende isso aqui, viu, comadre? Tá aí, ó. Tá qualquer vendo? Dia desse eu vou chamar ele pra fazer fazer uma moda pra nós. Um trem bom. Destrava o trem pra nós cantar o Folo Furado. Bora lá, comadre. Bora. Sanfona, velho do Folo Furado. Só faz fone. O sanfoneiro e o sanfoneiro faz catimum. Sanfona, velho do Folo Furado. Só faz fum. Eita, comadre. Ah, trem dói. Lembrou aí, né, comadre? Vixe, meu compadre. Eita, que era bom demais. Eita, meu compadre, nós podíamos tomar um cafezinho, depois nós volta. É, né, comadre? Para nós cozinhar mais um pouco. Tomar um café, né? É, compadre, tomar um cafezinho, já nós volta. Pronto, bora tomar um café. Nós voltamos para contar mais umas histórias para o pessoal que está assuntando nós. É, então pronto, nós contar mais histórias, mandar mais calor, né? Viu, gente? Daqui a pouco nós voltamos. Então, daqui a pouco nós voltamos, viu, pessoal? Até daqui a pouco. Eita. Ai, caramba. Para colocar é fácil.